cansado. É hoje. Tu não fica de vez com as coisas no Brasil. Tá mais forte também, cara, porque. Fechou. Zoom filmando aqui. Ah, não, aqui é isso. Cai entre nós. Não é informação. Fiquei um pouco indignado, mas pelo que eu entendi, até o valor. 4 minutos? Não. É de minuto. Aumenta o peso de minuto. Pode colocar aí. Aumenta o peso. 10 de 8. O que você está fazendo, Lúcio? Chega!